Galera, é o Face, nossa. Galera, é o Face. Eita do céu, é o Face, sim. Nossa, vamos ver. Olha o Face. Olha o Face. Olha o Face. Nossa do céu. Olha que é isso do céu. Tava de boa trabalhando no Mac, no software, e do nada apareceu esse Face. Eita do céu. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu abri algum labirinto. Olha o Face aqui. Olha do céu. Eita, é o Face. Eita do céu. Nossa. Olha o Face de novo. Mais o Face. Eita do céu. Jesus. Eita. Meu Deus. Eita do céu, tantos faces. Cuidado para não abrir a porta. Tudo bem, abrir a porta. Não, não. Ele tá tranquilo. Segura. Sai daí, face. Sai daí. Não, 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 não. Vai não. Filho, não entra, face. Não entra, face. Nossa do céu. Estava abrindo. Ei, face. Ei, Jesus. Eita do céu, não! Não! Não, não! Ah, consegui matar! Sai daí, Face! Eita! Eita do céu! Tem mais Face! Tem mais Face! Eita, eita! Eita! Fecha, fecha! Eita! Não, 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 não! Sai daí! Sai daí, Face! Ah, entrou! Não, cara! Entrou no Sober. Ah, não, cara. Primeira vez entrando no Sober, o Face no Minecraft. Eita do céu. Sai daí! Sai daí, Face! Sai daí, Face! Sai daí! Sai, Face! Sai daí! Fechou! Abre! Fechou! Fechou! Não abre mais! Eita do céu! Eu nunca vi esse Face no MacDoge no. O episódio faz no Minecraft. Nem sabe isto, Jesus. Eita do céu. Eita, não tá adiantando nada. Vamos ver, tem mais aqui. Vamos ver. Aqui é a casa. Ai, mais um Face. Nossa do céu. Vamos ver que vai ter aparecer aqui. Nossa, o Face de novo. O Face de novo, meu Deus. Eita do céu. Eita, eita do céu. Eita, é a pista. Nossa, uma pista do céu. Uma pista. Eu vou ver a pista aqui. Vamos ver, tem mais aqui. Vamos ver a pista. Eu entrei no server para pegar em breve. Nossa, você vai pegar algum cliente que já tá comendo. Eita do céu, não tô nada. Eita do céu. Eita. Dá pra não entrar o Face. Vamos ver, tem mais aqui. Eita do céu, vamos sair aqui. Nossa, o céu não tá adiantando nada. Vou voltar de novo. Eita do céu. Tá adiantando. Fechar tudo. Não, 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 não. Volta. Boa. Deu sim. Vamos lá. Eita. Aqui a saída, vamos ver demais. Ver. Não abri de novo. Meu Deus. Nossa, o cavalo! Nossa, é um cavalo! Jesus, é um cavalo! Saiu desse cavalo! Oh, mais um Face de novo. Nossa, mais um Face. Eita, Jesus amado. Jesus. O Face tá parado no meio do prato. Quando vai sentar na sobremesa. Sobre. Eita do céu, não tá adiantando. Vamos abrir aqui a porta. Olha o Face. Eita.
Tá aí, Face? Tá aí? Sai daí! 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 Sai! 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 Não! Não! Fui! Eita! Sai daí! Sai daí, cavalo! Sai daí, cavalo! Sai daí! Sai daí, cavalo! Mata! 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 Que bom, cavalo! Boa! Oh, um face dele! Nossa do céu! Não tá adiantando nada! Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desses faces. Deixe seus comentários se você vai tentar vencer o jogo contra os faces dentro do Sobe. Deixe nos comentários, face é nóis. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Fui!